quente pra caramba, 32 graus agora, 3 da tarde. Estamos indo aqui no circuito reconhecer. Eu, Calanguinho. Dessa vez vem na viagem comigo Calanguinho, categoria Júnior. Júnior. Duduzinho, Juvenil. Vamos nessa, fazer o reconhecimento. Acompanha aí o circuito, dizem que tá muito bom. Eu já corri aqui há alguns anos, mas teve algumas mudanças, então vamos ver como é que ficou, né? Isso. Novidade aí pro Duduzinho, né? É. Primeira vez aqui. E primeira prova oficial assim que eu vou, vale no ranking, né? Meu primeiro ano filiado. E é isso, vamos pra cima, valeu. Bora. Dudu Calanguinho também é a primeira vez aqui. Primeira vez e vai ser uma experiência surreal. Vamos lá ver como que vai sair. Vamos preparar aí, reconhecer. O importante é fazer meu melhor. Sozinho. Segura, Joaquim! Rabiado, hein?
É. Vou fazer ali até quadrado. E aí, bom?
Categoria Master C2, Sóceres Nascimento, quarto, Walter dos Santos Marques. É. Passa suave ali. Bem, né? Baixo.